Bem, pessoal, vamos lá, vamos iniciar essa nossa nova aula. Essa é a aula número 2 para frações, né? E nessa aula a gente vai seguir com o conteúdo de frações que eu fiquei devendo a vocês. Na aula anterior a gente falou daqueles conceitos iniciais, vamos seguir falando desses conceitos para depois começar com as operações em frações, né? Que é o que costuma causar mais conflito aí, mais dúvidas para os alunos, certo? Então, nessa aula sem enrolação, a gente vai falar sobre como transformar o número misto em fração, como transformar a fração em número misto. É pouco usado, né? Quase a gente não vê isso, mas eu não quero deixar ficar faltando nada aqui no conteúdo de fração. Quero ele completinho aí para você não ficar com dúvida. Em seguida, a gente entra na simplificação de frações, que é onde eu peço para você ter mais cuidado, mais atenção, porque é o conteúdo dentro de fração, um conteúdo muito importante, porque a gente está o tempo todo trabalhando com simplificação de frações. Simplificar frações é você criar uma nova fração a partir daquela, né? De uma fração existente, você cria uma nova fração. E a gente precisa fazer isso muitas vezes, ter essa percepção, sobretudo quando a gente está somando frações, que a gente tem que ter uma fração equivalente ali para poder igualar os denominadores, né? Então, isso vai nos ajudar bastante. Então, vamos lá, sem enrolação, vamos direto ao vídeo. Nós estamos na aula 2 sobre frações. E para iniciar, como falei com vocês, a gente vai fazer transformações de frações para número misto, de número misto para frações. Nessa primeira tela aqui, a gente está falando de, está mostrando como transformar, como é que a gente vai transformar um número misto em uma fração, certo? E, primeiramente, você precisa saber o que é o número misto. Professor, o que é o número misto? Número misto nada mais é do que um número, né? Em que aparece uma parte que não é fração, tá vendo aqui, ó? Tem uma parte aqui que não é fração e tem uma fraçãozinha ao lado. Esse é o número misto. Misto vem da ideia de misturar mesmo. Você tem o número que é fração, numerador, denominador, e o número que não é. Normalmente é o mais comum, né? É o número vir antes da fração. Então, como é que a gente vai transformar esse número misto numa fração? É simples. A primeira coisa é você pegar esse númerozinho aqui de baixo, ó. Esse 8 aqui, por exemplo, está aparecendo aqui para você, tá vendo? Você vai pegar esse 8 aqui, vai multiplicar aqui pelo 3, aqui embaixo. Você pega esse número que está inteiro e multiplica pelo número de baixo. E vai somar depois com o de cima. Vamos ver aqui na prática aqui, ó. Você vai fazer o seguinte: vai pegar o 8, que é o número inteiro, vai multiplicar pelo 3, 8 vezes 3. Depois vai somar 1. Por que 1? Porque o numerador da fração ali é 1, certo? E tudo isso deve ficar sobre o quê? Sobre o denominador original da fração, que é o 3. Certo? Então você faz essa multiplicação, 3 vezes 8 dá 24. Sempre você vai fazer primeiro a multiplicação, depois soma mais 1, né? E aí 24 mais 1 vai dar 25. Sobre 3, certo? Essa é a fração, né, que originou esse número misto aqui. Esse número que tem 8 inteiro e 1 terço. 8 inteiro e 1 terço é a mesma coisa que você dividir 25 por 3. É a mesma coisa que você ter 25 terços. Tranquilo? Compreendeu a vibe? Compreendeu como é que você faz essa transformação? Você vai multiplicar a parte inteira pelo denominador, que é a partezinha aqui de baixo,
e somar com o númerozinho de cima. Então, é 8 vezes 3 mais 1. Certo? Vamos fixar aqui nessa próxima aqui, ó. Você tem 2 inteiros e 3 quintos. Então, o que você deve fazer? Ó, você vai multiplicar o 2 por quem mesmo? Pela parte de baixo, que é o 5, pelo denominador. 2 vezes 5. E depois vai somar mais 1? Não, não vai somar mais 1. Vai somar mais o número que tiver ali no numerador, que é o 3. Então, é mais 3. Isso tudo vai ficar sobre quem? Sobre o denominador original da fração, que é o 5. Tá vendo? Ali não é 3 quintos. Então, se é 3 quintos, você tem que deixar ali embaixo o 5, permanece o 5. E você faz 2 vezes 5, que dá 10, mais 3. Isso tudo sobre 5. Certo? E aqui você tem 10 mais 3, 13, sobre 5. 13 quintos. Tranquilo? Conseguiu compreender? Eu queria te chamar a atenção para o seguinte: toda vez que você tiver um número misto, você tem uma fraçãozinha que é própria, tá? A gente já viu isso. A fração é própria quando o numerador é menor que o denominador. Então, quando eu tenho número misto, eu tenho um número inteiro aqui fora. Eu tenho um número que é inteiro. Observa aqui, ó. Ó. Aqui você tem um número inteiro. E a fração que está acompanhando esse número inteiro é uma fração imprópria. O numerador será sempre menor que o denominador. Legal? E quando a gente transforma na fração sozinha, aí a gente passa a ter o quê? Uma fração que é uma fração imprópria. Tá bom? Ela passa a ser uma fração imprópria. Por que razão? Porque toda fração que representa mais de um inteiro, lembra? É uma fração imprópria. E essa fração aqui, ó, 13, 15, 13 quintos, ela está representando mais de um inteiro, tá bom? Então, ela representa 2 inteiros e mais ainda uma partezinha fracionária, que é o 3 quintos. Logo, essa fração vai ser imprópria. Legal? A gente já estudou a classificação das frações. Aqui eu estou só te lembrando que a gente vai ter essa questãozinha aí. Parte inteira mais uma fração própria no início, e na hora que a gente transformar, a gente vai ter uma fração imprópria. Legal? Então, quando eu quiser fazer o contrário, ou seja, pegar a fração para transformar no número misto, eu vou ter no início uma fração que é imprópria. Tá vendo? A parte de cima é maior do que a de baixo. Imprópria. 11 terços, 11 é maior que 3. 7 meios, 7 é maior que 2. Então, aqui eu tenho uma fração imprópria. Tá bom? Eu pego a fração imprópria e passo para o número misto. Legal, ali foi fácil. E aqui, como é que vai ser? Vai ser tranquilo também. Como é que eu transformo uma fração imprópria em número misto? Basta você fazer a divisão do número que está em cima pelo número que está embaixo. O número que está em cima, o numerador, é 11. O denominador é 3. Então, você vai fazer a divisão de 11 por 3. Ó, vai pegar o 11 e dividir pelo 3. Ora, 11 por 3 dá 3. Porque 3 vezes 3 dá 9 e vai sobrar 2. Certo? Bom, nossa conta está feita. E agora, eu não estou vendo aqui, professor, a fração ainda, o número misto ainda. Legal, mas vamos fazer agora. Você vai fazer o seguinte, ó. Esse número que aparece aqui embaixo, por coincidência, foi igual ao de cima, tá? Mas poderia ter sido outro. Esse exemplo não ficou assim 100%, né? Mas vamos lá. Ó, esse número que está aqui embaixo é o primeiro que vai aparecer, aquela parte inteira. Deu exatamente 3 inteiros. E a nossa fraçãozinha vai ter aqui em cima o resto, o que sobrou na nossa divisão, que foi o 2. Ó, aqui em cima é resto.
E aqui embaixo? Aqui embaixo é o mesmo numerador da primeira. A primeira não tinha numerador 3? Tinha. Então, essa aqui também vai ter, aliás, denominador 3. Se a primeira tinha o denominador 3, está vendo aqui, ó, esse denominadorzinho aqui, 3? Então, lá também vai ser 3. Então, a gente tem 3 inteiros e 2 terços. Está vendo? O número misto, o número inteiro mais a fraçãozinha própria do lado dele. Legal. Tranquilo isso daí. Então vamos fazer a divisão agora dessa aqui para você fixar. 7 meios. Você vai fazer o que mesmo? Qual é a continha? É 7 dividido por 2. Ora, 7 dividido por 2 dá 3. 3 vezes 2 dá 6. Para chegar a 7, fica faltando 1. Essa ficou um exemplozinho melhor de você compreender. Vamos lá. Como é que a gente vai transformar isso aqui no número misto? Olha, a gente vai fazer o seguinte: se eu quero o número misto, eu tenho que ter uma parte inteira. Que parte inteira é essa? É o resultado. Quanto foi 7 dividido para 2? 3. E agora eu vou montar a minha fraçãozinha. Quem vem aqui para baixo? O mesmo denominador da fração primeira, da fração inicial. Era 7 meios, aqui vai ser alguma coisa sobre 2. E quem vai ficar aqui em cima é o resto. Qual foi o resto da nossa divisão? Não foi 1? Então, se eu tive uma fraçãozinha com o resto 1, esse resto fica aqui em cima. Significa que deu 3 inteiros e ainda sobrou 1 meio, tá? Mais uma metade. Tranquilo? Conseguiu compreender? É isso. Transformação de fração de uma fração imprópria no número misto. Eu divido. E quando eu estiver fazendo o número misto para a fração, multiplico, é o caminho inverso. Show? Tranquilo? Compreendeu? Então vamos para a parte 2. A parte 2 trata-se de simplificação de fração. Toda vez que eu falar simplificação de fração, a gente está pegando uma fração com números, né? Aparentemente maior, grandes, né? E a gente vai fazer esse número se transformar no número menorzinho. De que maneira? Dividindo. A conta a ser feita aqui na simplificação de fração é uma divisão. Só que não é divisão como a gente fez no slide anterior, a divisão que a gente aprendeu lá atrás, não. Aqui a gente vai dividir sem armar a continha. A gente vai dividir o número de cima e o número de baixo por um outro número. Tá? Eu não vou dividir o 20 pelo 15, não é isso. Eu tenho que dividir o 20 e o 15, tem que dividir os dois por alguém. E esse alguém, a gente vai buscar uma tabuada na qual apareça o 20 e o 15. O 20 e o 15, se você concorda comigo aí, o 20 e o 15, eles são da tabuada do 5. Então, eu vou pegar esse número aqui, ó. Esse 20 e esse 15, e vou dividir os dois. E dividir, sempre tem que dividir os dois, tá bom? Não esqueça, não posso dividir um número de cima por 2 e de baixo por 5. Não, tem que dividir os dois pelo mesmo número. E o único número que divide os dois é o próprio 5, tá bom? Porque 20 dividido por 5 dá 4. E 15 dividido por 5 dá 3. Logo, nós temos aqui 4 terços. 4 terços é uma fração equivalente a 20 quinzeavos, que a gente já aprendeu que é fração equivalente. É uma fração que está representada com números diferentes, mas que vale igual a outra, né? Vale a mesma parte da figura que a outra valia. Então, é uma fração que equivale à primeira, só que escrita de números com números diferentes. Legal? Então, quando eu quiser simplificar frações, eu vou pensar no número para dividir em cima e embaixo na fração. Certo? Foi o que a gente fez. Pensou no número que divide 20. Ah, pode ser o 2. Aí eu vou olhar para o número de baixo. O número de baixo divide por 2? Não. Divisão exata, não. Então, eu vou pensar no outro número. Divido 20. Ah, pode ser o 5. Ah, 5 divide 20. E 5 divide 15? Sim, 5 divide 15. Então, esse serve. Eu tenho que pensar num que sirva para os dois. Legal? A mesma coisa a gente vai fazer aqui na questão de baixo. Se você já entendeu, quiser
parar o vídeo para fazer sozinho, para ver se você conseguiu, fique à vontade. Depois você volta, certo? Então, olha só, vamos lá. É 18, 24 avos. Então, vou dividir por alguém, tá? Vou dividir pelo 2. Professor, posso dividir por outro número? Eu percebi que tem outro número que dá para dividir os dois. Pode, mas eu vou dividir aos pouquinhos. Vou dividir pelo 2, tá bom? Se eu dividir pelo 2 aqui, ó, 18, quando eu divido para 2, dá 9. E 24, quando eu divido para 2, dá 12. Ah, que legal, acabou. Não, ainda não acabou. Mas já foi um passo importante, né? Você já está na metade do caminho. Você dividiu 18 por 2, que deu 9. Você dividiu 24 por 2, que deu 12. Então, você já está de parabéns, já conseguiu aí. Já está quase lá. Na hora de tirar um 10, vamos agora para tirar o 10, ó. O 9 e o 12, eu percebi que dá para dividir pelo. Ah, ouvi você falando aí do outro lado. Dá para dividir pelo 3. Sim, senhor. Ambos são da tabuada do 3. Então, olha só. Quando eu divido. Epa, vou dar um sinal de igual bem grandão aqui. Quando eu divido 9 por 3, dá 3. Quando eu divido 12 por 3, dá 4. Agora sim, agora não dá mais para dividir, certo? Aí toda vez que a gente chega numa fraçãozinha que não dá mais para dividir, a gente diz que a fração está irredutível, tá bom? Fração irredutível é quando não dá mais para dividir. A 12 non, é, 9 dozeavos não era irredutível, já estava simplificado, estava um pouquinho mais simples que a anterior, né? Os numerozinhos menores, mas ainda não estava irredutível. Então, quando a gente pede, simplifique até tornar a fração irredutível. É isso, você vai dividindo até não dar mais. Professor, e se eu pegasse aquele 18 e o 24 e dividisse pelo 3? Tá, você ia dividir por 3, depois ia dividir por 2. Não tem como eu dividir direto para ela se tornar irredutível? Tem sim. Se você dividir isso 18 pelo 6, ó, 18 por 6 dá 3. 3 vezes 6 são 18. 24 por 6 dá 4, porque 4 vezes 6 dá 24, entendeu? Então você pode dividir aos pouquinhos, vai fazer várias etapas, ou você pode pensar no maior número que divide os dois, que dá certo também, é até mais rápido. Tranquilo, mas a gente não tem que ter pressa, a gente tem que ter cuidado para fazer a coisa certa. É melhor trabalhar com calma, fazer aos pouquinhos, de repente você dá um passo a mais, né, além do que os outros, né, que já perceberam, consegue fazer com mais facilidade, fazer mais rápido, mas não se preocupe com isso, tá? Você não está disputando para ver quem faz mais rápido. Você está tentando entender o conteúdo e fazendo no seu ritmo. Tranquilo? Cada um caminha no seu ritmo. Então, seguindo, ó, fração de um grupo. Agora já é um novo assunto. Como é que eu vou calcular uma fração de um grupo? Normalmente tem probleminhas. A gente vai ler alguma coisa ali e tá assim: ah, 2/3 da população, 2/3 dos moradores de um determinado lugar, 2/3 do meu salário. Então, como é que eu faço para achar o valor, né? Uma fração de um determinado valor? Como é que eu calculo isso? É muito simples. A primeira coisa que eu quero lhe chamar a atenção é que toda vez que eu estiver tratando de frações, aliás, em matemática de um modo geral, tá? Mas normalmente eu falo isso em fração. Toda vez que a gente estiver em fração, aí você vai ficar atento para esse D. Esse D aqui é normalmente 20% de, 2/3 de, 15% de, sabe? Uma parte de. Em matemática, esse D é traduzido em vezes, no sinal de multiplicação, tá bom? 2/3 da turma foram premiadas com o professor deu chocolate para metade da turma, para 2/3 da turma, para 1/5 da turma. Esse 1/5 de, 2/3 de, 2/3 da, que é o D mais o A, isso é multiplicação, tá bom? Então, toda vez que você estiver calculando frações,
de um valor aí, você vai multiplicar. Como assim, professor? Que tipo de multiplicação? Tem três números ali. Ó, você vai fazer a multiplicação do de cima pelo número inteiro, 2 terços de 21. É 2 vezes 21. Tá? E vai dividir, se der, pelo 3. Tá bom? Vai dividir pelo número que está embaixo. O número que está embaixo é o númerozinho que faz a divisão sempre. Então, olha só. 2 vezes 21 dá 42. E aí você tenta dividir por 3. Sim, 42 dá para dividir por 3, é da tabuada do 3. Basta a gente armar aqui, ó. 42 divide por 3. 4 por 3 dá 1. 1 vezes 3, 3. Sobra 1, baixo 2. 12 dividido por 3 dá 4. Então, 4 vezes 3 dá 12 para 12. Nada. Tranquilo? Conseguiu compreender? Show de bola. Então, vamos para a próxima, né? Vamos para a próxima. Aqui na próxima, eu vou trocar a cor da caneta para você não confundir na hora que você for copiar, se você for copiar. Tá bom? Então, aqui a gente tem que fazer o seguinte, ó. Vou botar um pouquinho aqui mais embaixo. É o 5 que multiplica. Esse pontinho é multiplicação, tá? 5 que multiplica o 8 e repete o 2 aqui embaixo. Aí você faz 5 vezes 8, 40. 40 vai dividir para duas pessoas. Ora, metade de 40 dividir por 2 é metade. Metade de 40 é 20, né? E precisa armar conta, né? Dá para fazer automaticamente. Legal? Conseguiu perceber? Conseguiu pegar? Muito fácil, né? Muito tranquilo. Então, quanto é 5 meios de 8? Dá 40. Ué, professor, mas deu mais do que 8? Pode isso, Arnaldo? Claro que pode. Por quê? Porque a sua fração representa mais de um inteiro. Tá vendo? 5 meios. 5 meios representa mais que 8 inteiros. Mais do que um inteiro. O inteiro, no caso, está dividido em 8 partes. Então, você vai ter mais de 8 como resposta. Toda vez que tua fração é imprópria, é mais de um inteiro. Então, vai dar mais do que o 8. Lá em cima era 21, tá vendo? Mas a fraçãozinha é 2 terços. Você está multiplicando por menos de um inteiro. Aí vai dar menos de 21. Tanto é que deu 14. Consegue compreender? Legal, tudo isso eu entendi. A fraçãozinha eu vou multiplicar o número de cima pelo número que foi dado e depois dividir pelo denominador da fração. Show de bola, essa parte eu consegui compreender. Mas esse de baixo aí, professor, não tem nada a ver com fração. Tá 20% de 45, não tem fração aí. Tem sim. Toda vez que a gente fala 20%, 10%, 15%, é uma fraçãozinha que o denominador é 100, tá? Se você não sabia disso, nota aí em teu bloquinho aí de anotações que você está fazendo aí. Toda vez que você tem alguma porcentagem, essa porcentagem significa sobre 100. Então, você tem aqui, ó, 20%, esse símbolozinho ali, esse aqui, ó. Tá vendo esse símbolo aqui? Ele é por 100. Ele significa que eu vou colocar esse número que está dado aí por 100. Legal? 20 sobre 100 vezes 45. Ó, toda vez que você tiver uma fração onde os dois números, os dois, terminem com zero, você pode fazer isso que eu vou fazer agora, tá? Toda vez que você estiver fazendo e resolvendo frações e o número de cima terminar em zero e de baixo também terminar em zero, você vai simplesmente cancelar esse zero. Não gostei de você, vou te cancelar. Quem mandou você imitar o de baixo, né? Opa, aí você vai cancelar. Mas você só pode cancelar um zero de cima com um zero de baixo. Tá vendo? Em cima tem um, embaixo tem dois. Não pode cancelar os dois, é um só, para ficar igual, tá? Cancela um em cima e um embaixo. Aí ficou 2 sobre 10 vezes 45. Então você vai ter aqui, ó.
2 vezes 45 sobre 10. 45 sobre 10. Quanto é 2 vezes 45? Ó, 45 vezes 2. Vamos fazer aqui no cantinho. Vamos lá. 45 vezes 2. 2 vezes 5, 10, vai 1. 2 vezes 4, 8, com 1 que foi 9. Certo? Deu 90. Então, aqui, ó, aqui a gente vai ter 90 sobre 10. Aí o que foi que a gente aprendeu mesmo? Que toda vez que a gente estiver dividindo, tiver zero em cima e zero embaixo, a gente faz o quê? Pá, corta os dois. Então ficou 9 dividido para 1. Quanto é 9 dividido para 1 mesmo? Aí, 9. Então, 20% de 45 dá 9, tá bom? 20% de 45 dá 9. Digamos que tenha 45 alunos na sua turma. 20% passaram em matemática. 20% são quantos? 9. 9 alunos passaram em matemática, tá bom? Então, é assim que a gente calcula uma fração de algum valor. Tranquilo? Compreendeu? Vamos seguindo. Tem mais um tópico ainda para falar com vocês? Deixa eu ver. Não, agora a gente vai praticar um pouquinho. Legal? Dentro do que a gente viu, a gente vai praticar um pouquinho para fixar o conteúdo. Desde já quero pedir para você deixar um joinha aí nesse vídeo, vai me ajudar bastante. Vou ficar bastante feliz, bastante envaidecido com o seu like. Então, clica no joinha aí, é de graça para você e para mim, você vai estar me ajudando demais. Certinho, meu amigo? Abraço aí para você. Ó, transforme em frações impróprias os números mistos. A gente já viu nesse vídeo como é que faz número misto virar uma fração imprópria, certo? Eu pego o número misto, vou fazer o quê? Foi a primeira coisa que a gente viu nessa aula de hoje. Eu vou multiplicar o 7 pelo 3 e somar com o númerozinho que está em cima, que é o 2. Isso tudo vai ficar sobre o mesmo denominador da primeira, que é o 3. Logo, a gente vai ter 7 vezes 3, 21, mais 2. Isso tudo vai estar sobre 3. Legal. Isso vai dar quanto mesmo? Está meio tortinho aqui, porque eu estou escrevendo nesse balcãozinho, nessa tela aqui. É complicadinho. Mas vamos lá. 21 mais 2 dá 23. 23 sobre 3. Professor, quando os dois terminam em zero, eu posso cortar o zero. Aqui os dois terminou em 3. Posso fazer isso? Não, meu filho, não faça isso, pelo amor de Deus, tá bom? Só pode fazer quando for zero. Aí você corta, tá? Outro número não vai fazer essa doideira, não. Tranquilo? Então vamos seguindo aí, amiguinho. Ó, aqui, na próxima aqui. Está escrito menos 5 vezes 1, 4. Ah, professor, e agora? Como é que eu vou fazer isso? Como é que eu multiplico um número negativo? É para fazer conta de menos? Não. Na verdade, vamos esquecer esse sinalzinho de menos aqui, tá? Por favor. Eu vou colocar aqui, ó, um sinalzinho de mais. Porque mais 5 é a mesma coisa que menos. Mais 5 é a mesma coisa que 5. Tá bom? No caso, eu queria fazer com menos. Tudo bem, se faz a conta normal e no final coloca o sinal de menos, dá no mesmo. Mas eu não vou fazer isso não, porque sexto ano ainda não chegou aos números negativos. Tá bom? A gente vê depois. Então, nossa preocupação aqui é fazer a fraçãozinha. É 5 vezes o 4, não é isso? O númerozinho de baixo vai 5 vezes 4 mais 1. Olha o 1 aqui. E o númerozinho de baixo vai ser o mesmo. O mesmo que está lá na primeira fração, que é o 4. Tranquilo? Então, nós. Onde é que a gente vai fazer aqui agora a primeira multiplicação? Lembra? 5 vezes 4, 20, mais 1. Vai dar 21 sobre 4. Tranquilo? Compreendeu? Show de bola, amigo. Vamos para a próxima. Quer que volte aqui para você copiar? Vai lá. 21 sobre 4. Legal? Agora eu vou passar. Se eu tivesse considerado o sinal de menos, era só colocar o menos ali na frente. Ficava menos 21 sobre 4.
passe para a forma mista, né? Você tem uma fração, vai passar para a forma mista. Como é que faz mesmo? Você divide o número de cima pelo número de baixo, ou seja, você vai pegar o teu 27, ó, 27, vai dividir por 2. Ora, dividir por 2 é muito fácil. Primeiro você vai pegar o 2, dividido por 2 dá 1, sobra nada. Baixa o 7. 7 dividido por 2 dá 3. 3 vezes 2, 6, vai sobrar 1 aqui. Oba, então acabou? Não, a gente precisa fazer isso aqui, ó. Representar a fraçãozinha. Como é que fica mesmo? Tem uma parte inteira, que é o 13. O número misto é uma parte inteira mais a fraçãozinha. Tem o 13, que é a parte inteira, o resultado aqui da conta fica fora. E na fração você coloca o resto aqui em cima, que é o 1, ó, o que sobrou aqui, ó, o restinho. E aqui embaixo, o mesmo denominador inicial, era 27 sobre 2, então vai ficar 1 sobre 2. Então você tem 13 inteiros mais meio. Compreendeu? Copia aí que a gente vai passar para a última tela dessa nossa aula. Exercício número 3. Simplifique as frações. Não, tem mais um tópico depois, tem mais um exercício. Simplificar a fração. Já aprendemos. Tem que dividir em cima. Embaixo, não é isso? Dividir em cima e embaixo pelo mesmo número, não posso trocar de número. Se eu dividir o 18 por um número, embaixo também tem que dividir pelo mesmo número. Professor, qual o número que dá certo aqui? Bom, mais fácil é o 2. Você divide por 2, metade de 18 é 9. Metade de 36 é 18, né? 18 com 18 são 36. Posso continuar dividindo por 2? Não, porque o 9 não dá. O 18 dá, mas o 9 não dá. Então, eu não vou pelo 2. Eu vou dividir agora pelo 3, porque é o número que está. O 9 e o 18 está na tabuada do 3. Então, eu vou dividir por 3. Como é que vai dar aqui? 9 dividido por 3 dá 3. 18 dividido por 3 dá 6. Posso continuar dividindo? Pode. Continua dividindo pelo 3, tá vendo? Ó. Divide pelo 3 de novo. 3 dividido por 3 dá 1. 6 dividido por 3 dá 2. Pronto. Agora a fração está irredutível, conforme pede o exercício. Legal, você não poderia parar no 9 18 avos, não poderia parar no 3 sextos, porque você tem que ir até o final. Professor, poderia fazer direto? Sim. Se você dividisse, por exemplo, pelo 9 no início, 18 por 9 dá 2, 36 por 9 dá 4. Depois você dividiria pelo 2. Poderia dividir direto pelo 18, mas aí é mais difícil perceber quando o número da tabuada é 18, porque a gente quase não trabalha tabuadas acima do 10, né? Chega ali no 10, a gente já para. Mas de qualquer forma, você pode ir simplificando por números pequenos. E você conseguir perceber que dá para ir direto pelo 18. 18 dividido para 18 dá 1. 36 dividido para 18 dá 2. Aí você chega direto no resultado. Tranquilo? O importante é você chegar ao resultado. Não interessa se você fez vários passos ou se fez um passo só. Bom, vamos para a letra B, né? Para a gente não alongar muito esse vídeo, o vídeo não ficar muito extenso. A gente tenta fazer o vídeo menos pesado possível, mas a gente tem que ir explicando também para que você entenda. Não adianta só jogar o conteúdo aí. Olha só, 48 dividido para 48 sobre 15, eu tenho que simplificar por alguém. Logo, eu vou pensar em alguém que divida os dois. O 15 é ímpar, não dá para ser pelo 2, mas dá pelo 3, tá bom? A gente dividindo 48 para 3, a gente acha 16, tá? 3 vezes 6, 18, vai 1, 3 vezes 1, 3, 1, 4, 48, vai dar 3. E aí, eu vou dividir 15 por 3, que dá 5. Professor, não consegui entender porque 48 dividido por 3 é só você armar a continha aqui, filho. Ó,
Opa, pego 48, arma a continha, não tenha vergonha, pode fazer. Ó, 4 dividido por 3 dá 1, sobra 1. Baixo 8. 18 dividido por 3 dá 6. 3 vezes 6, 18. Entendeu? Então, mesmo sendo fração, você pode fazer o rascunho aí do lado, fazer a continha, não tem problema nenhum, não é vergonha nenhuma, tá? Agora, o 16 dividido por 5, eu posso? Não, já parou aí mesmo. 16 e 5, na verdade, eu posso simplificar? Não, porque o 5 só dá para dividir por 5. E o 16 não pode dividir por 5, uma divisão exata, né? Que a gente está fazendo divisão exata. Não pode dividir por 5. Então, essa fração aí já está irredutível. Legal? Às vezes, um número grande, né? 48 é maior que 18 lá em cima. Mas você fez uma etapa só. Tranquilo? Vamos seguindo. Tem mais uma aqui, ó. Calcule 2 terços de 27, 15% de 40. Ah, professor, isso aí é moleza. É igual morder angu, né? Muito fácil. Então, vamos junto, ó. Vou fazer aqui contigo para você não errar mais. Caso você tenha alguma dúvida, se já conseguiu compreender, parabéns para você. Mas fica até o final, tem mais um probleminha ali. Ó, 2 terços de 27. Esse de a gente aprendeu que é vezes. Então você vai fazer 2 vezes 27. Embaixo. Embaixo você vai colocar o 3 para dividir no final. Tem que ser no final? Não, você pode dividir agora, mas é melhor você levar para o final. Se eu quiser dividir agora, 27 você divide por 3, não é o 2, né? Aí 27 por 3 dá 9. Aí você faz 2 vezes 9 que dá 18. Ah, não, mas eu prefiro deixar para o final. Então faz 27 vezes 2 dá 54. E vai dividir agora pelo 3, ó, 5, 4 dividido por 3. Você vai ter o 5 por 3 dá 1, sobra 2, baixou 4. 24 por 3 dá 8. 3 vezes 8, 24, para 24, nada. Professor, e se eu tivesse feito lá no início? Se você tivesse feito no início, 27 dividido por esse 3 daria 9. 2 vezes 9, 18. Você ia chegar ao mesmo resultado. Tranquilo? Então, não importa onde você simplificou. O que importa é que você chega ao mesmo resultado. A matemática é exata quanto ao resultado, não quanto ao caminho. Caminho, você pode ter um outro caminho, não precisa ser a mesma maneira que eu estou resolvendo, você vai resolver. A gente mostra esse caminho para você ter caminhos, né? Então, você escolhe aquele que você conseguir acomodar aí com mais facilidade na tua memória. Para 15% de 40, lembra? Esse 15% é 15 sobre 100. Ah, professor, agora não dá para cortar o zerinho. Pois é, nem tudo é perfeito, né? Então vamos lá. 15% de 40, você vai fazer 15. Opa! 15 vezes. Eita, 5 feio danado, né? Esse 5 aqui tá uma pobreza. Deixa eu tentar melhorar isso aqui. Me permita aí. Põe. Ok. Deu uma borrachada nele aqui. Vamos lá. Ó, 15% do 40. Vai ficar assim, ó. 15 vezes 40. E depois eu vou dividir por 100. Aham, achou que ia me enganar, né? Você tem um zerinho aqui, ó. Pá. Pá. Não deu para cortar no início, mas deu aqui. Melhorou um pouquinho, né? Então a gente vai fazer 15 quatro vezes. Faz aí. 15 mais 15, 30. Mais 15, 45. Mais 15, 60. Ou se você quiser fazer um rascunho aí no cantinho, você faz, ó, 15 vezes 4. 4 vezes 5, 20, vai 2. 4 vezes 1, 4 com 2, 6. Vê se não deu a mesma coisa. Deu 60. Mas aqui tem quanto? Aqui embaixo, ó, não tem um 10? Tem. Olha como você pode cortar o zerinho, ó.
Então você fica com 6 dividido para 1, que dá 6. Logo, 15% de 40 é 6. Legal? Vamos seguindo. Vamos junto. Estamos terminando. Respira aí. Questão de número 5. Questão número 5 e questão número 6. Vamos ver se a gente resolve essas duas aí e fecha essa aula. Eu sei que você já está aí bocejando, né? Abrindo a boca, já está cansado, mas aguenta só mais essas duas questões. Aproveito para pedir para você se inscrever se não for inscrito. Eu vou gravar para você as aulas aqui dos tópicos mais importantes de matemática para o sexto, sétimo, oitavo, nono ano. Já tenho todo o conteúdo aí do ensino médio, enfim. Vou te ajudar aí, mas você tem que me ajudar também daí, tá bom? Dá um like aí. Se quiser compartilhar com seus colegas aí de sala, compartilha. Vamos ver? Olha só, questão 5 está dizendo assim, ó. O professor de matemática resolveu premiar com um passeio 3/5 dos alunos da turma de sexto ano. Se há 30 alunos nessa turma, quantos irão ao passeio? Opa, o que é que ele está querendo saber? Quantos alunos vão ao passeio? Essa é a nossa pergunta. Tá, mas tem quantos alunos na turma? 30. Legal. Ele vai levar toda a turma? Não, ele vai levar só uma parte da turma. Que parte? 3/5 dos alunos. Então, na verdade, o que a gente está querendo saber é quanto é 3/5. Fazer aqui de vermelhinho, tá? Vou mudar a cor do nosso lápis. Ó, 3/5. O que ele quer saber é o seguinte. Quanto é 3/5? Que é o que ele vai levar? 3/5 dos 40 alunos, ou seja, 3/5 de 40. Não, mentira, 3/5 de 30. Olha, eu colocando o número errado aqui. 3/5 de 30. Vamos dar uma borrachada nela aqui. Pum! Ó, isso, foi embora. Então é 3/5 de 40 que a gente quer. De novo, 3/5 de 30. Eu insisti nesse número 40, né? Porque será 3/5 de 30. E a gente aprendeu que o D é vezes, né? Então vai ficar 3 vezes 30 sobre 5. Legal? 3 vezes 30 dá 90. E aí eu tenho que fazer 90 sobre 5. Professor, 90 sobre 5, mas ele está perguntando quantos alunos? Quantos irão ao passeio? Quantos alunos? 90 sobre 5? Não, vamos ter que dividir esses 90 por 5, né? Para saber quanto é isso. Não em forma de fração, mas quantos alunos serão? Dá para dividir, ó. Porque todo número que termina em 0 divide por 5. 9 vai dividir por 5, dá 1. Sobra 4. Quase deu 2, mas não deu, só deu 1. Tinha que ser 10 para dar 2. Agora você baixa o zero. 40 na tabuada do 5 é 8. 5 vezes 8, 40. Para 40 sobra o quê? Zero. Tá apertadinho aqui, mas deu para entender, certo? Então, qual vai ser a nossa resposta? Quantos alunos irão? 40 alunos. Eita, professor, mas está fazendo uma bagunça aí, hein, professor? É porque essa canetinha não está me ajudando. Deixa eu tirar você daqui. Deixa eu tentar aqui, ó. Vou tentar. Opa, opa, opa. Vamos lá. Borracha. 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 Fui. Então, vamos junto, ó. Estamos terminando. Resposta nossa, 40 alunos, certo? Você pode escrever aqui se você quiser. 40 aqui, ó. 40 alunos. Ok. Questão de número 6, para a gente finalizar. Eu garanto que essa é a última questão. Questão número 6. João recebeu R$ 300 da sua mãe. Ele usou 35% desse valor
para comprar uma coleção de gibis. Quanto custou essa coleção? Bom, o que o cara está querendo saber nessa questão é: o rapaz recebeu 300. Ele gastou todo? Não, todo é 100%. Ele não gastou todo. Gastou só 35%. Então, toda vez que for menos de 100%, vai dar menos do valor. Ele gastou menos de 300, certo? Para gastar os 300, tinha que ser 100%. Legal. Então, o que é que estou querendo saber? Quanto ele gastou nessa coleção? Ele gastou qual a parte que ele gastou? Ora, a parte foi 35%, mas ele não está querendo saber que parte, ele está querendo saber quanto em reais. Ele gastou 35% de 300, certo? Aí você tira o zero, zero para não confundir. Legal. Então, quanto é 35% de 300? A gente já aprendeu que para fazer porcentagem, a gente coloca sobre 100, ó. 35 sobre 100 multiplicado por 300. E aí você vai ter o seguinte, ó. 35 vezes 300 sobre 100. Não acredito que ficou assim tão simples, ó. O que que a gente pode fazer agora, meu querido? Dá uma olhada aí, você já sabe, né? Toda vez que eu tiver zero em cima, zero embaixo, eu posso fazer o quê? Cancelar esse zero. Não fui com a cara dele. Ninguém mandou imitar aqui embaixo também. Então, olha só. Corta dois zeros. Então, ficou 35 vezes 3. 35 vezes 3 sobre 1. Mas dividir por 1, né? Não faz diferença. Então, 35 vezes 3 dá 105. Tá? Escreve aí. 105 sobre 1, 105. Então, nossa resposta é: qual é? Quanto é que vai dar isso aqui? Quanto é 35% de 300? 105 reais. Foi o que o rapazinho gastou. Certo, amiguinho? Com isso, a gente fecha a nossa aula. Se você gostou, não deixa de. Dá um like aí, faz aquele comentário fofo aí também que eu vou gostar bastante, tá bom? Um forte abraço para você e a gente se encontra na aula de número 3, que eu já vou gravar.